aí galera olha quem tá na garagem mais uma vez 10 110 absoluto jumbus 360 buscar o 500 rsd vou fazer um comparativo hoje aqui no vídeo galera é sobre esses dois carros tanto o 10 110 como 19, Por porque comparativo né que esse carro aqui ele é executivo e o outro é convencional, beleza galera? Dá uma mostrada nele para vocês aí, ó. tá aí galera apoio para as pernas. Tá aí, ó. Que os carros da seritura não costumam ter isso, né? Só os absoluto já mostra de uma vez a reclinação. Então aí galera, vou mostrar pra vocês a reclinação aqui do... Do absoluto Jumbos 360. E carro executivo. Aí. Vocês podem ter noção do, do espaço do poltrona. O apoio de perna já tá no jeito. Aí, ó. Viagem de boa. De boa. Viagem tranquilo. Esse carro aqui é confortável demais. Nem era pra ser executivo. Esse carro era pra ser simileito. De tanto que esse carro reclino que vocês não tem noção, mano. Top demais. Então, galera, tá na Ultra Wide pra vocês terem uma noção melhor do espaço do carro. O um apoio para as pernas aí. Aí, galera, ó. Vocês podem estar tá vendo aí, ó. Tem um espaçamento até bom, tá vendo? Como vocês podem observar. Tá aí, ó. Olha como é que é a poltrona. Bem confortável. Beleza. Apoio para as pernas aí de boa. Vamos voltar a poltrona para o lugar. Voltou para o lugar. E tá aí o carro aí, galera. Por dentro, ó, Absoluto. O diferencial desse carro, né? É os vidros colados também. Que você não acha muito na Seritur. E... O ar condicionado né, no Jumbus 360. Que você também não acha muito na Seritu. Esse carro ele era da atual, galera. Da CIA atual. Tem a lixeira aqui, ó. Aqui chegamos no final do carro. Deixa eu voltar para a câmera normal. Senão não vai dar para mostrar. Tá aí, galera. Final do carro aqui. O carro tem 46 lugares executivo com apoio geralmente se esse carro fosse convencional ele teria 50 lugares aqui tem a geladeira vazia e tal tá banheiro do carro galera tá meio meio bagunçadinho, mas tá aí para vocês aí ó. esse carro é top demais galera isso aqui custa ter na garagem, mano. Nem sei como é que esse carro veio pra cá. E ainda veio dois ainda. Aí, ó. Vocês podem ter noção do apoio para as pernas. Tem todas as poltronas. Um espaçamento até é bom. O um espaço, né? Aí, ó. Absoluto, galera. Aqui em Divinolândia. Hoje é dia. Deixa eu olhar pra vocês aqui. Dia 13 de novembro de 2021. Aí, galera, mais um detalhe tem esse tecido azul aqui, ó. Que vocês não vão achar no outro jumbuz ali. E também vocês podem observar, não tem aquela poltrona do, do cobrador e nas viagens aqui. E no convencional já tem, né? Quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês ali, ó. Aí. E agora. Agora a gente vai ver a diferença ó, do absoluto executivo 46 lugares apoio para as pernas ar refrigerado e sem a poltrona ali na frente para o cobrador desse carro aqui ó sem contar que carro tem janela janela colada né 330 a gente já pode observar que deu uma mudada aqui, ó. No piso. A gente já pode observar que tem a, a cadeira aqui pro cobrado aí na viagem. O painel, a única coisa que deu uma mudada foi o volante. A gente vê que os comandos são mesmos aí. Beleza? É, deu uma diferenciada também na poltrona. Por dentro também deu uma mudada na, nas poltronas, né, galera? Por dentro deu uma, deu uma mudada e é, não tem um apoio, né? Aqui, como eu falei para vocês. Aqui a gente pode ver o adesivinho de interditado e liberado interditado e liberado, né? Para ter um, um distanciamento dos passageiros, visto que a gente está na pandemia do Covid. Vocês podem ver que ficou mais claro porque esse carro ele tem a janela normal de janela, janela de correr, né? Os vidros não são escuros, não são vidro fumê. Tem a geladeira aqui no final, galera, sem água. E a diferença: o carro tem 50 lugares, aquele lá tem 46. Esse aqui não tem o um apoio, só tem um apoio para os pés. E o banheiro desse carro aí também. Ó. A gente vê que o banheiro é a mesma coisa, né, galera? O que muda mais é questão do serviço, né? De convencional para executivo. E tem a, a lixeira aqui também. Ó. Beleza, galera? Tá aí, ó. Esse é o 19330. Beleza? Deixa eu dar uma reclinada na poltrona para vocês terem uma noção também do espaço. Aí galera, agora o 19-330. Vou reclinar para vocês aqui. Aí ó. Vocês podem ver que praticamente é a mesma reclinação. A única coisa que muda é que esse carro aqui não tem apoio para as pernas, né? Olha lá, ó. Praticamente a reclinação é a mesma, cara, ó. como vocês podem estar vendo. O espaço entre as poltronas é o mesmo, né? Então tá aí galera, ó. como vocês podem. Como vocês observaram aí, ó, são praticamente, são os mesmos carros, né, é, o 19330 e o 1010. 110 A gente viu que dois serviços, né, o convencional e o executivo. Também a gente tem a mudança de pintura, né, da, da plotagem só com os adesivos da, da pintura normal mesmo, serviço absoluto, executivo, tem até absoluto escrito aqui em cima. É, a gente vê a diferença também que no convencional o letreiro fica em cima, como vocês podem estar observando ali, ó. E nesse carro aqui, o letreiro fica embaixo. O letreiro fica embaixo aí, galera. E a gente vê que a diferença de lugares, nesse carro por ser executivo, tem menos lugares, né? E tem mais conforto. E esse carro tem mais lugares, mas também tem praticamente o mesmo conforto, né? Só não tem o apoio. E o apoio passa o ar-condicionado. Dá uma mostrada aqui atrás para vocês aqui, ó. Ali em cima tá o alojamento. Tá aí, galera. 330... E o e dez e é isso aí, galera. Vamos dar um contorno aqui no e dez. Diferenciado também, né? Que tem saído escrito ao redor, e é isso aí. Né? Eu vou buscar tudo que é meu. Se não gostar, problema é seu. Do chão. De...